Bem-vindos, senhoras e senhores. Estamos de volta aqui com vocês. Jogo número 2, começando agora CNB versus Union Gaming. Vamos direto para a partida. Já começou o draft. Vamos ver aqui o que as duas equipes vão fazer. CNB mostrou um jogo excelente. Union Gaming teve uma agressão inicial muito boa, mas novamente, eles começaram num ritmo e terminaram no outro. Eles começaram às 110 por hora e terminaram às 20, né? Eles estavam botando pressão, estavam matando, estavam rotacionando. Sidrel foi pra baixo, foi pra cima, foi pro meio. E depois parou. Parou, a Naga tirou o resplendor. Eles falaram, ah não, deixa eu recuar aqui, farmar e deixar ela crescer. Não deu certo, né? Obviamente. Obviamente que o resto da equipe conseguiu fazer um jogo excelente, né? O GRD abriu muito espaço junto com o Ned, com o Tavo e com o Shark. Então eles fizeram um jogo muito, muito bom. Conseguiram levar essa primeira partida, mas é uma melhor de 3. Então vamos ver como que a CNB se vira nesse jogo 2 agora contra a equipe peruana da Union Gaming. Union Gaming agora com Naga banido, não quer lidar com ela de novo. CNB tirando o Laika, por motivos óbvios. O Laika tá muito forte no meta atual, não querem lidar com ele. Então vamos ver agora o que a equipe da CNB vai jogar com. Union Gaming pegando o Ancient Apparition como sua primeira escolha. Então com esse suporte que traz uma trilane muito forte, como a gente viu ontem pela própria equipe da Union Gaming contra a THD. E a CNB vai de novo com Batrider e agora com Nyx Assassin. A grande pergunta é, esse Nyx é do GRD? Pra quem não conhece, pra quem nunca viu um jogo de Nyx mid do GRD, meus amigos. Ah, beleza. Obviamente, quando ele consegue começar bem, mas as rotações dele são muito, muito boas mesmo. Então, se ele conseguir um bom início nessa partida, provavelmente veremos a mesma coisa. Mas esse é o problema, né? O Nyx no meio não tá tão famoso porque ele tá andando fraco, perde pra muitos adversários. Então, não sei se eles vão botar aqui, não. Talvez eles façam a mesma coisa do jogo passado. Ou dessa vez o Bat realmente vá pro Tavo, né? Realmente vá pro Tavo. Union Gaming pegando um Doom pra eles agora. Interessante a escolha do Doom tão cedo. Mas o Doom é sempre forte, né? O problema do Doom é que se ele não conseguir crescer, se a pressão da CNB for grande demais, ele acaba ficando sem dano e sem resistência. E ele precisa de um dos dois. Ou muita resistência com Shivas, Assault, Alabarda, Tarrasque, seja o que ele for fazer. ou um bom dano, né? Com também a coraça de combate, a aura do lobo. A gente já viu a lâmina das sombras, coisas do tipo. Mas ele precisa de muitos itens pra conseguir carregar um jogo. Muitos, muitos itens. Mas ele também farma muito, muito rápido. Esse é o problema, ele precisa de espaço. E eu não vi. E parece que o PDS tá no lobby comigo e eu nem vi. Vamos chamar ele pra cá. PDS, você por aqui, meu amigo. Eu nem te vi no lobby. Passei batido ali direto pelo skit, mas eu juro que aí. Eu juro que eu não vi, cara. Eu juro que eu não vi. Desculpa, desculpa, desculpa. Conseguimos voltar, vamos pra segundo jogo. Peguei o finalzinho aí da equipe da CNB e jogaram bem essa primeira partida. Eu tava fazendo minha janta, voltei na tela de loading já, quando agora aparece um PDS aleatório. A Wild PDS é a Wild PDS é Pierce. Ai, ai, tudo bem. O jogo 1 foi muito bom, mas foi culpa da Union Game, principalmente não botar pressão na CNB, né? Mas obviamente que eles abriram o espaço para o ADR, mas eles também não tentaram nada para parar a Naga. Nada, nada, nada. O ADR não morreu, basicamente, no jogo depois que ele tirou o resplendor. Tem alguns tipos de carry de late game que se você não coloca pressão nele, você deixa ele crescer, até dá para lidar. Eu acho que Anti-Mage, Void,
são uns que dá para lidar, mas se você deixa uma Spectre crescer demais, você deixa uma Naga crescer demais, é absurdo. Principalmente a Naga, que ela tem potencial no teamfight, ela tem o ultimate que te posiciona, que te salva de qualquer situação, ela tem o split push também com as imagens e uma bota de teletransporte. Não dá, não tem como você achar que vai conseguir peitar. E eles estavam com. Era uma Mirana Carry. Não, era um Lifestealer, que era uma Mirana Ah, Off. Lifestealer, verdade, verdade. Mirana Off que, do Yu, que terminou o jogo, acho que 1/14? 1/15? É, tadinho, né? Muito tempo eu não vejo o Wild jogando tão mal. Ele tá agora efetivado aí na equipe do Tá, Union Gaming. ele tava jogando com tag ontem pela ADL. Então ele tá aí pela Union Gaming. Foi uma Interessante que o troca, né? Smash. E o Smash tá comentando com os espanhóis agora. Ele tava comentando ontem também. Ah, tá. Mas 5 seconds foi uma remaining. troca. O Wild saiu da Revenge, foi pra Benja, saiu da Union Game e foi pra Revenge. Reserve time. Então eles trocaram carries. Benja que tá jogando muito. Tá jogando muito na Revenge. Não é à toa que eles pegaram aí terceiro lugar nessa Ladder Américas. Foi terceiro ou quarto? Eles ficaram. Eles ganharam da Team Dog? Acho que foi quarto. Acho que foi quarto. Foi quarto, é, Foi foi quarto. quarto. Eles levaram um jogo só da Team Dog. Foi tudo que eles conseguiram É, fazer. eles ficaram em segundo na fase de grupos, né, na tabela. Eles terminaram 6-2, fizeram uma campanha excelente. Mas depois chegou na hora dos playoffs, do mata-mata. Acabaram lidando aí com o Team Liquid de Demon e a Team Dog num dia inspirado. Mas Revenge versus CNB, pessoal, veremos provavelmente só na final da Winners e na grande final. É o que todo mundo espera desse torneio, né? Final da Winners, CNB versus Revenge, um dos dois ganha. Esses dois enfrentam Isurus ou Union Game na final da Lowers e depois CNB versus Revenge na final, grande final de novo. Pelo menos é pelo histórico é o que deve acontecer. Vamos ver se alguma dessas equipes consegue se destacar o suficiente para desbancar uma das duas. Foi interessante. Foi ontem? Ou foi ontem ou foi anteontem que eu tava narrando aí o padrinho junto com o AKFOK e tinha a equipe do Sistemas Net International. Tudo bem que eles jogaram contra uma equipe que era bem mais fraca. Eles fizeram um draft fraco, não souberam jogar muito bem. Mas eles mostraram que mesmo com uma equipe um pouquinho teoricamente inferior a eles, mostraram Dota de nível excelente. Foi a partida, para quem não viu, é um Rubick suporte roaming andando pelo mapa. Que ele tava pegando mortes em todas as linhas. Ele fechou uma bota de Isso fase foi quem e que fechou fez uma a da. Isurus? Foi a Sistemas Net International. Ah, SystemNet também está se destacando bastante. Que eles têm duas equipes, né? Uma 5 peruana e essa seconds International, remaining. via da International. E jogaram muito bem. Os suportes dele, a noção ali dele Reserve time. vagar pelo mapa e pular a bota arcana, fazer uma bota de fase pela movimentação que ele ia ter, foi excelente, foi fantástico. É, foi muito bom mesmo. Bom, CNB agora indo para sua Spectre, que foi banida no jogo anterior pela Union Gaming. O problema da Spectre é o gank do Doom, né? Novamente. E o Sidorov vai ter sua Puck mais uma vez. Puck que teve um início excelente, muito, muito bom no jogo passado. Parece que a CNB dessa vez vai com um jogo um pouco mais padrão. Uma coisa que eu te pergunto, PDS: contra Puck, GRD vai de Nyx no meio? Pode ir, Nyx Assassin é muito bom 5 contra seconds Puck. remaining. Ele, pra Queima de queimar mana. mana, pra não deixar o Puck fazer muita coisa. E eu acho que você já deve ter Reigning King comentado, né? O and GRD de Nyx monstruoso. é monstruoso, ele é monstruoso. Double Hang Loose de pé aí pra É. cada morte. Double Hang Loose de pé invertido que ele dá aí pro pessoal. Invertido. Mas o Union Game agora com o Rubick e Ancient Dire Team Apparition Baron. é a mesma dupla que destruiu ontem a THT. Foi aquela trilane de Morphling. E eu não duvido nada. Bom, não sei, mas também não duvidaria muito não se aparecesse um Morphling. Talvez ficasse pesado demais com o Doom no time. Mas nada Acho que impede. não, acho que cabe. E ficaria muito forte pela equipe do Onion, porque do Union Game. Eles vão ter um Puck 5 que, seconds mesmo remaining. se tiver contra o Nyx Assassin no meio, se ele tiver um controle bom, ele vai conseguir farmar. Ele não vai negar o farm do Nyx Assassin, mas vai Radiant conseguir Team ali tirar Baron. sua Blink num tempo razoável. Eles ficariam com uma Trilane que dá para ser ofensiva, né? Contra a THD, eu acho que eles fizeram ofensivo. E deixa o Doom farmando na recuada, que também não tem problema no 1 contra 1 contra o Batrider.
É bem interessante. E é um herói muito forte para conseguir peitar essa Spectre. A Spectre na CNB, eu acho que foi mais um counter-pick. Tudo bem que eles sabem executar bem, mas eu não vejo muita sinergia entre todos os heróis. Porque deixar Ancient Apparition e Spectre para a equipe do Union Game, eles iam sair de controle muito rápido. Bem impossível. Pessoal, lembrando que a gente tem mais 4 jogos hoje aqui pela American Dota League, né? Duas melhores de dois que vão rolar hoje, começando às 8 horas da noite. E se for que nem ontem, vai até 1 hora da manhã. Mas hoje tem. Hoje, como sempre, um dia cheio de Dota aqui. Tivemos a classificação da Alliance da Roxas. PDS, você contava com as Cloud9 perdendo hoje, cara? Olha, pra ser sincero, pra não falar nada, o PDS tá se achando a mãe de Ná agora. Não, mas eu achava que daquelas das três equipes, a Cloud9 era a mais fraca entre elas. A Alliance, apesar de não estar nas melhores fases, é o que o Foca comentou. Eles sabem fazer o arroz com feijão, o melhor arroz com feijão do mundo. Então, quando eles estão inspirados ali, agora colocando o S4 pra fazer o draft novamente, eles simplesmente jogaram muito bem, não era aquela lineup absurda. Eles fizeram o combinho antigo ali de Yo e CK e pronto. Fizeram o que sabem fazer e fizeram muito bem para cima deles. E daí, Rox Kiss, naquela última partida, mostrou a força do Go Black da sua equipe, surpreendendo a equipe do Cloud9, que eu acreditava que eles forem, que eles iam tentar aquele draft de. Que eles pegam a Drow do Eternal Envy e o Visage do AUI e fica mais ou menos centrado nesses dois. O AUI fazendo split push que ninguém consegue parar, mas a Rox Kiss mostrou que sabia contra quem estava jogando. Fez um draft melhor e pronto, aí levaram a partida, sem grandes dificuldades. Enquanto isso aqui pelo Union Gamer, eles pegam uma Luna por último, então interessante a escolha da Luna, enquanto a equipe da CNB acaba pegando a Death Prophet. Eu percebi agora, né, vendo os nossos jogos desses dias, nós estamos com um placar, com um calendário cheio de Union Gaming. Porque sabe qual é o nosso primeiro jogo da American Dota League hoje? Union Gaming versus Sneak Nix Assassins. Nix Assassins? Né? Sneak Nix Assassins. Sleek Nyx Não, Assassins. Sneak Nix Assassins. É o time do Fluff and Stuff do X-Mike. Ah, e chama Sneak Nyx Assassin. Isso. Sneak Nix Assassins. É tipo Nix Assassins sorrateiros. Coisa do tipo. Consegue ser pior que mãe acabou Doritos. Exato. Mas é o time do Tá Fluff and bonito. Stuff do X-Mike. Não é um time fraco. Union Gaming vai ter Quem trabalho. são os outros? Eu acho que tem jogadores relativamente conhecidos também na equipe. Eu não Vou sei, dar eu uma não olhada. sei, eu não vi. Tem no Join Dota a equipe, mas eu não lembro dela por inteiro. Não lembro dela por inteiro. Enquanto isso, a gente vê o Ayo aqui embaixo de Luna. Dessa vez ele tá no seu papel principal, que é de carry pesado, pra farmar tudo que ele pode e que não pode. Vai querer parar esse Spectre e ele tem a duplinha do Rubick e Ancient Apparition. Então a CNB vai ter que fazer o que o Foca falou ontem. Eles têm que iniciar antes de serem iniciados, porque senão eles vão perder. Teremos o Ned no Nyx Assassin, o Chakra na Venomancer. No meio, o GRD com sua Death Prophet. E na solo, o Tavo com o Batrider. Vai ser Bat versus Doom. Uma lane muito boa pro Bat, né? Muito decente aí pra ele. A não ser que eles. Não, Doom tá indo pra lá mesmo. É, contra Death Prophet seria pior ainda. O Doom não deve ter tantos problemas para farmar contra Problemas não tem, mas o importante é que o Bat consegue tirar seus itens também muito fácil, né? Ah, sim, é. Não vai ser suficiente para segurar o Bat. Vai ser mais ou menos uma troca. É uma leve vantagem para o Batrider se o Doom ficar mal posicionado, mesmo com a terra chamuscada. Se ele tiver com 4 ou 5 stacks de napalm na cabeça, ele não consegue fazer muita coisa. Exato. Bom, vamos ver agora. Aqui embaixo temos o ADR. Aí eu vou por ali, eles têm que tomar cuidado. Novamente, o cara que eles têm que ficar de olho é o Nova no Rubick. Se ele for iniciar, tem que recuar, não pode deixar ele puxar, porque é toque arrepiante e o ADR tá morto. Nível 2 ele tá morto, nível 1 talvez ele também caia. Não é muito difícil. Eles não têm a forma de onda, né? O Burst de um Morphling, mas o dano extra vindo pela Luna não é de se ignorar, não. Tem que tomar muito cuidado com isso. Enquanto isso, o GRD ali no meio se virando contra Puck. É Death Prophet contra Puck. Nenhuma lane é muito difícil. Os dois devem farmar. Ninguém vai se matar.
A não ser que o GRD acerte uma... Acerte aí uma... Um silence muito bom. Ele pedindo uma pausa agora, enquanto isso tava lá em cima contra o Doom. Lane que a gente já espera. O Doom conseguindo farmar um pouco. Se bem que ele começou com a arma envenenada. Não é o ideal. O ideal seria um Sátiro pra ele, né? Um Sátiro seria sensacional aqui. Pra ele ter o Regen. O de queima de mana? Não, Regen. Eu acho que o de queima de mana seria bastante interessante também. Ah, o queima de mana é bom, mas quanto todo o Harass tá vindo do outro lado. Ele começou com onde? Ele não começou com varinha, hein? O Doom não começou com a varinha, começou com uma bota. É, mas a bota é muito bom pra dar... O máximo de velocidade de movimento que ele tiver contra um Batrider é essencial. Seja pra ele conseguir ir lá pra frente, dar um tapa pra conseguir a finalização, o dano base do Doom, que é muito alto, ou mesmo pra fugir. E aí dá pra comprar a varinha no lado, né, rapidinho. Exatamente. Ele começou também com o escudo robusto, veio preparado. Ali, ó, mesmo com dois stacks, ele tava andando a 319. Ainda é bastante. Uhum. É, o problema é não deixar estacar muito mais do que dois, não. Né, pegou três, pegou quatro, complica. Enquanto isso, interessante que a equipe da Union Game não botou nenhuma sentinela pra parar o pull. O Ned vai conseguir pegar a experiência de graça aqui por trás. Né, eles vão conseguir crescer um pouco em cima disso. Enquanto isso, lá em cima, olha o Bat indo pra cima do Angel, mas ele tem que tomar cuidado. Tá querendo ser agressivo, a torre vai virar nele, tem que tomar cuidado. E ele vai embora. Terra Chamuscada mantém o seu adversário vivo, né? Mantém o Doom vivo. Consegue se curar bem, o Ned agora pode ter abusado um pouquinho demais, talvez. Tem que tomar cuidado. Enquanto isso, a gente vê o Nyx invisível, ele quer ir lá no meio, quer gankar a Puck em vez de ir lá embaixo. Talvez iniciar no AA, iniciar no Rubik, que seria uma iniciação fácil. Ele vai pegar o Sidral. Ele já usa a troca de fase e dá uma recuada. Eles viram o Nyx pegando a runa, né? Eles viram o Nyx pegando a runa de Invis. Então eles vão tomar cuidado. Lá embaixo eles não estão dando espaço para essa... para esse Rubik inicial. Nova tá sendo bem passivo, na verdade. Mas pelo menos o Wild tá tirando muito farm. Tá conseguindo crescer bem nesse início. É, uma linha bem tranquila pra ele. Spectre, o ADR tem que tomar muito cuidado ali pra farmar, pra não ser pego desprevenido. E olha lá em cima, né? De novo. Ned? Gustavo, né? Não vai querer fazer nada, mas é o Ned mesmo, ele que tá indo lá pra cima. De Smoke dessa vez, tá fazendo mais ou menos o que o Foca fez ontem. Desistiu da Trilane e fala, pega experiência aí que eu vou farmar, que eu vou tentar gankar do outro lado do mapa. Mas ele não é uma Miranda, ele não tem uma flecha pra iniciar de longe, ele tem que chegar perto ali com o seu Nyx. Pelo menos... é um Impalar level 1, 1.27 segundos. Mas é o suficiente pro mais um stack do Bat, se ele já tiver 2, isso é 3, deve virar 4 e um abraço pro Doom. E olha o Andy. Mas olha o posicionamento do Doom agora, né? Não tem mana. Tava tá sem mana aqui. Tá chegando a garrafa, no entanto. Tá chegando a garrafa dele. Enquanto isso, o Ned vai perdendo experiência, vai ficando pra trás, divide experiência com o Tavo, né? Nível 5 pra ele, se bem que ele tá na frente, o Tavo. Tá bem na frente a experiência aí do Angel. Quase meio nível, interessante. Dois stacks agora. E o Doom já recua. É, mas essa garrafa demorou demais pra aparecer. Agora o Doom já pegou level 5. É, e como ele que eles segurar vão o ponto? Cima? É, 3 pontos na Terra Chamuscada agora. Não, e como que ele vai pra cima? Ele teria que comer o espaço dele por trás? Não sei, fica difícil a iniciação mesmo. Aí ele vai estar vindo pelo outro lado. Um pouco mais fácil. E eles viram. Ele vai aparecer e não consegue fazer nada. Não consegue fazer absolutamente nada. Pelo menos a DR tá tirando algum farm lá embaixo, né? 12 finalizações até agora. No meio o GRD tá se mantendo e lá em cima tá dando um baile o Tavo no Doom, né? 22 a 13. Mas olha o Sidron, vai pegar essa runa de dano duplo e vai lá embaixo. Muito provavelmente vai lá embaixo. Não? Não? Vai pro meio mesmo, vai voltar. Não vai querer gankar. Ah, ele não tem nível 6. Não tem o nível 6 ainda. Não tem bota também, ia demorar demais. O Ned ainda tá procurando uma iniciação, ainda quer pegar o Doom. Mas isso vai dar o nível 6 antes? Não, Tavo tem nível 6 agora, mas também não tem mana. E a Death Prophet mata o Sidral? Não, foi um outplay gigantesco e uma inocência do Sidral agora que não tem nem como descrever. Foi debaixo da torre pensando que ia dar tudo certo, foi silenciado. Não, na verdade não. Ele pegou não aquela silence, runa de... Na verdade, não tem silence. Ele pegou a runa de dano duplo e foi pra cima. Começou a trocar a tapa ali com o GRD. O problema foi que o Sidral tava aqui no meio,
O Sidra tava nessa posição, o xizinho aqui é o GRD, ele mandou o orbe ilusório para cima e continuou batendo. O GRD subiu no high ground, o Puck veio na inocência, tomou um morceguinho na cara e morreu. É, lá embaixo o ADR finalmente cai, né? Demorou, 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 mas eles conseguem trocar. Ned não tava por ali, não teve como responder, não conseguiu fazer muita coisa. E dois jogos, dois First Bloods perdidos hoje. Tá um dia ruim. Bom, vamos em Mas isso, frente. na linha de baixo, inevitavelmente ia acontecer uma hora ou outra. Agora eles Aham. pegaram os níveis, era uma telecinese, não tem como escapar, né? O toque arrepiante do Ancient Apparition é muito forte. Sim. Ah, o toque arrepiante do AA dá muito dano pra eles, já tá nível 2 também, eles conseguem brigar muito bem com isso. Enquanto isso, GRD agora com a vantagem em cima da Puck, já tira um pouco mais de farm, pelo menos tem esse First Blood no jogo. Embora a DR tenha morrido, ele vai conseguir comprar um pouco de espaço agora. Liberou um pouco essa lane, né? Ele que tá nível 5 contra a Luna nível 4. Vai chegar lá embaixo também quem? Bet tá por ali, tava aparecendo, mas não tem blink. Como que eles vão iniciar? Ned também dando TP, vão querer ir pra cima. O Ivo vai ser pego. Tá ali por trás, não tem eclipse, não tem nada. Vão levar o Shaker, talvez. Tem o laço, mas eles vão conseguir levar essa Luna tranquilamente. Vai cair na conta do Batrider. Vão querer levar também o resto da equipe, não vai conseguir. Se derrotar por ali, tem que tomar cuidado. Belo ult em dois agora. Ned vai na frente, carapaça utilizada para tentar tancar um pouco. Tavo tá morto, precisa de ajuda. GRD precisa descer para tentar ajudar essa lane. Ele vai puxar no meio, enquanto isso, vai querer levar essa torre. Eles perdem dois, levam um. Tavo gankando sem nada, sem blink, sem bota serena, sem nada, né? Demoraram pra dar o dano. Tem um ponto no desolar só Spectre agora, né? E também não tem item nenhum. Não tem tanto dano. Tava sem mana já o Shaker. Não era a lane ideal pra fazer. Pelo menos, não sei se era. Lane não digo, mas talvez não era o momento ideal pra fazer essa gank, né? Ah, foi bom porque conseguiram pegar a Luna. E estão abrindo espaço para o GRD. Death Prophet, querendo ou não, level 8 ali, já tem um ponto no Silence, dois É. pontos ali na bruxaria. Ela. E tem um ultimate que é muito forte nesse momento de jogo. Dano físico ali para todo mundo é um absurdo. Então acaba sendo bom. A troca, acredito que a CNB deve estar bastante tranquila com isso. Enquanto isso, o Caster espanhol teve que sair porque o gato dele tá dando a luz. Que bonito. É verdade. Enquanto isso, o Shaker tem que tomar cuidado. Quem tá por trás é o Ned, eles podem virar essa situação. Podem tentar ir pra cima. Quem vai aparecer por ali é o GRD, mas o que que ele consegue fazer? Não muita coisa. Tem um ponto no Silence, tem um pouco de dano. Vai querer pegar o PMJ, responde por ali o Nova. Eles vão pra cima e Palar acaba errando. Eclipse agora bate na equipe da CNB, aparece por trás o Talon. Vamos ver se ele consegue pegar alguém. Bola de veneno, bela jogada agora pelo Chakra, mas ele é morto também pelo Rubick no último momento. Mas eles vão levar dois, vão conseguir levar o Ayo. Mas enquanto isso, o Angel tá farmando. Ele recuperou tudo que ele tava atrás do Batrider. E já tá com 2.100 de ouro já. 1.900 no caso, né? Mas tá forte. Tá muito farmado. E no meio a Puck também acha um pouquinho mais de espaço. Você tem que tomar cuidado para não deixar tanto espaço para um Doom assim. A DR finaliza uma botinha, pelo menos agora. Comprou na base por alguma razão. Eu poderia ter comprado na loja lateral, agora não entendi. Mas o GRD tá crescendo, tá ficando forte. Interessante vai ser isso. Que item que o Doom vai fazer? Eu acredito que ele deve ir para Mechas, mas eu acho que uma adaga para ele vai Ele ser comprou alguma essencial. coisa. Ele comprou o quê? Ah, comprou Midas. Midas. Tá. Vai Então, querer farmar. esse é o problema. Tudo bem, a Midas vai ajudar o Doom a crescer demais, mas o GRD tá num ponto, ele tá num crescimento que a Death Prophet, se você não blinkar e condenar ela, você der chance de utilizar o exorcismo, ela pouco importa se tá com o Doom ou não. As bruxinhas estão rodando e estão comendo todo mundo. É, esse é o negócio. O Death Prophet pode ser inútil na teamfight desde que o Doom inicie nela. E pra isso ele deve ir uma Lâmina das Sombras nesse jogo. Imagino eu. Pra poder carregar um pouco melhor e também ter a iniciação que ele precisa.
É, eu acho que a própria adaga da translocação é melhor no Doom. A Blink é melhor, mas se ele precisa carregar o jogo, né? Precisa de dano, ele tá crescendo bem, você vê o farm dele. Já passou o GRD, já tá ficando grande o Angel. Você tem que matar esse Doom ou tem que abrir muito espaço pro ADR. Abrir muito espaço pra ADR. Porque esse, novamente, é um jogo de resplendor. E eles estão querendo, estão indo lá embaixo no Nova. Tem a Blink, o Tavo vai encontrar a Rubick, meu amigo. Um abraço pro senhor. Vão conseguir levar. Bat Rider acaba levando, não conseguem deixar pra DR mais uma vez. Ele que tá 1/1/3. Mas abrem espaço pra esse Spectre, o que é mais importante, né? Abrem espaço pra Spec. E no meio, GRD botando pressão no Sidor, não tá nem aí. Torre de cima sendo puxada, a Ayo tá por ali, Eclipse já voltou, eles têm que tomar cuidado, mas vão querer brigar. Vão querer defender, na verdade, né? Bota uma sentinela, empalar, pra poder segurar um pouco a torre. Né, eles têm que tomar cuidado, as alabardas estão quicando e estão machucando. Ela tá com que nível de alabarda já? Nível 1, e olha o Angel indo pra cima, vai querer condenar, né? Ned tá quase morto, se ele condenar ele morre. Mas Angel agora também tá muito avançado, Nova vai aparecer por ali. Vão conseguir levar a torre, TP do GRD, vai chegar na briga, tem o exorcismo e isso pode ser um wipe da equipe adversária. A DR tá por aqui, vai levar o Angel, Nova vai ser o próximo tentando correr. Ele tá, vai ser finalizado, não consegue roubar nada. Explosão de gelo bate por trás, leva o Venomancer. E o Eclipse é utilizado sem conseguir fazer muita coisa. Sidron chega por ali, vai querer brigar contra o GRD. O Orb acaba errando, ele vai ter que ir embora. Vai ser encontrado por aqui. Conseguem matar? Não, ele foge. Faltou mana para a equipe da CNB. 2x2, mas o Wario consegue levar a torre. 2x2, mas o Wario consegue levar essa torre. O TP parecia tão bom do GRD, né? Apareceu no meio de todo mundo, mas o Angel demorou um pouco para cair. O Rubick roubou o exorcismo, no fim das contas, também, pelo que pareceu, né? E a teamfight meio que desandou pra eles. É, foi o Sider, o Puck pela lateral, conseguiu um bom ult, conseguindo controlar a parte da equipe da CNB ali. Mas é, continua sendo uma troca até relativamente boa para a equipe da CNB, porque o ADR não morreu, tá conseguindo achar espaço para farmar. Interessante que ele tá indo um tambor. O GRD já fechou um tambor, mas ele tá indo para o outro. Não sei se é falta de comunicação ou se simplesmente Não, eles dois tambores, não tem querem. problema. É, não, dois tambor continua sendo bom por causa das. Não que você tenha aura, mas as cargas, né, dele para E olha no utilizar meio. em Teamfight Sidor. Tavo foi agressivo demais com o seu bet mais uma vez e ele vai cair por aqui. Angel quer ir pra cima, quer levar o Chakra, não vai conseguir. Iniciação de bet em Puck nunca dá certo. Essas últimas 2 semanas eu não vi uma vez dar certo. Todas as vezes termina no bet morrendo. Todas as vezes. Sem exceção. Sem exceção nenhuma. É, Ainda mais que ele blinkou errado, né? tem que ser perfeito. Você tem que o laço que foi bastante nerfado já alguns patches atrás. Então a distância é basicamente a abertura da asa do Bat Rider. Se você não, você blinkou um pouquinho errado já era. Desiste do Puck que não vai dar certo. O Tavo precisa um pouquinho mais de farm. Tem que fechar esse cajado da força para ficar um pouco mais tranquilo. É, e dessa vez a Inno Game tá com uma boa vantagem, né? Eles têm 3 mil de ouro de vantagem já nesse jogo. Estão conseguindo fazer uma partida interessante até o momento. Se eles conseguirem manter isso daqui, conseguirem continuar crescendo, eles vão ganhar. E olha a DR, vai ser pego lá embaixo, o Angel vai condenar. Não tem pra onde fugir, vão levar essa Spectre sem dificuldade nenhuma. Isso é um problema, a DR não pode ficar morrendo assim não, mas o Ayo pode ser pego lá em cima também. Tavo chega por trás, ele vai ligar o Eclipse, bateu a vingança e para lá pra cima dele. Vai prendendo o laço, puxa pra trás, vão conseguir levar essa Luna. Demorou, mas mataram. Enquanto isso, no meio, GRD com o exorcismo ligado, fala: vem pra cá, Puck. Brinca com as minhas amiguinhas. Ele que tá indo pra uma EUS, né? Quase completa. Então, pelo menos foi carry por carry. Pelo menos. É, mas o ADR precisa de muito mais item do que uma Luna. E. Não, pera aí, ou tem caroço nesse angu ou a Luna não sabe que item vai fazer. Ela tá. Não é Agnes, eu É, acho. então. Eu Eu espero acho. que não seja Agnes. Ah, o Ravos fez uma vez e eles ganharam. Eles têm um Doom pra carregar. Olha o nível morte no Ned. Ele foi embora, belo TP.
Belo, belo TP. Enquanto isso, eles vão querer puxar lá embaixo. GRD não tem exorcismo. Se for pra puxar, é pra forçar a lane mesmo. Tá chegando lá embaixo também o Sidor pra segurar. Essa Puck consegue segurar sozinha. Tranquilo. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vai depender muito aqui do GRD e do Tavo pra segurar esse jogo. E dos suportes, né? Pra abrir espaço pro ADR. Mesmo quando abrir espaço, vai ser difícil ele bater de frente com o farm de uma Luna. Muito difícil. Interessante do GRD agora que tá com o Eus completo, o dragãozinho já tá indo pegar a pedra do vazio pra ele. Vai ser no teamfight, se o GRD for paciente e esperar o Doom utilizar o condenar em qualquer outro alvo, ele aparece lá no meio, daí o ultimate dele faz estrago. Ele pode bater a Eus defensivamente em cima do próprio boneco dele. E, nossa, falei boneco, cara. Por que que eu falei boneco? É o Clox, cara. E olha a DR lá embaixo, vai morrer de novo. Chegando nova, a Sidor tá por ali, a DR vai se esconder. Vai dar o TP lá pra cima e sobrevive. Não vai ser pego, não. E, peraí, você percebeu que os dois times estão com o mesmo entregador? Eles estão, eu ia comentar isso no começo da partida, mas... Eu acho que eu nunca vi duas equipes com o mesmo entregador idêntico, assim. Sempre tem um efeito diferente, alguma coisa. Eu já vi duas equipes com aquele entregador básico, maldito cavalinho. Ah, não, básico beleza, mas assim, esses entregadores, ainda mais esse que é DV de chinês, né, que nem todo mundo tem. E olha no meio, o GRD quer levar essa torre lá embaixo, a equipe do Unigame tá puxando, mas, diga-se de passagem, que o GRD consegue puxar na mesma velocidade. Fortificação é utilizada pela equipe da Union Gaming. Eles vão querer voltar pra defender, encontram por trás o Nova, mas o Sidor vai explodir aqui essa Death Prophet. Utiliza a Eus, tem que correr, tentando ir embora, Angel, nível morte, consegue matar, Ned vai ser o próximo, é finalizado e eles vão ter que fugir. A Spectre pelo menos leva uma torre lá em cima, a DR consegue levar alguma coisa nesse meio tempo. Mas eles perdem dois aqui e não levam a torre, né? Perdem o GRD principalmente, coisa que eles não poderiam deixar cair, não poderiam morrer. Lá embaixo o PMJ consegue levar a torre também. O Tavo simplesmente correu? Correu. Ah, tá. É, eu não entendi. Acabaram forçando um pouquinho demais. No momento que chegou, eles conseguiram gankar o Ruby, que é ali atrás, e já tinha que ter saído correndo o mais rápido possível. Mas a resposta do Sidor veio muito rápido com o Puck. Acho que eles nem tiveram chance. Eles gostariam de fugir. Mas tem que saber, né, que com 18 minutos de jogo, o Puck ali vai ter uma daga de translocação. Ela tem a daga aqui, o Sidor já consegue iniciar melhor. Você vê que o patrimônio do Ayo tá chegando muito próximo do GRD, tá conseguindo formar muito bem. Ele foi pra uma Yasha. Então ele foi manta e falou, ah, BKB não vai fazer muito pra mim nesse jogo, eu vou manta mesmo, não importa. Vou tirar esse item, vou fazer estilo Eternal Envy mesmo e fica na beleza. Eles que lá em cima vão querer pegar aqui o Ayo, mas não sei se eles conseguem não. Vão achar pela lateral o PMJ. Vão ver a Luna, se ela descer pra farmar, talvez o Ned consiga iniciar, bola de veneno em cima dela, onda venenosa, vão querer responder, cara passa, empalaram o ult da DR, foi pra cima, mas pra tomar todo o ult da Naga na cara, da Luna na cara, Naga não, né, da Luna. GRD agora ultando, foi pra cima do Nova, vai querer pegar, se dropou pela lateral, trocando com o Tavo, vai conseguir fugir daqui, lá em cima Angel, vai encontrar o Shark, ele ativa a BKB. E pra pegar um Venomancer, Venomancer girando em círculos de volta da torre. Meu Deus, que crítico. Um tapa na cara pra levar o seu adversário. E o Angel vai embora. Mas que crítico, Dudu. Deu 400 de dano. Tá com o Lobo Alpha? Obviamente, né? Tá, obviamente. Tá. Já tem uma BKB já, o Angel. Nossa. É. Eu acho que foi misclick. Eu acho que ele queria bater o tambor pra perseguir. Provavelmente. Provavelmente, cara. Bom, pelo menos a CNB ainda saiu na frente. Eles levaram a Luna mais uma vez. Conseguiram matar o Ayo mais uma vez. Ele que tá 1/4 nesse jogo. Enquanto o DR tá 2/2. Já conseguiu recuperar um pouco da partida, mas eles têm que defender essa torre do meio. Venomancer tá por ali. Não tem seu ult. Tem que tomar cuidado. Tavo! Rapaz, que foi isso? Que foi essa ideia de iniciação aí? Sidor achando uma runa de regen. Ele que tá indo pra uma Dagon nessa Puck. Interessante. Indo pra uma Dagon nesse jogo.
Eles sabem que estão com vantagem. E apesar das trocas ali parecer que favorece a equipe da CNB, não está alterando muito o gráfico. No geral, a Union Game está numa posição bem confortável, porque tem armas para brigar cedo. O Puck e o Doom estão dando uma trabalheira no teamfight. O PMJ também encaixando belos ultimates do Ancient E o Apparition. DR tem que ir embora, senão ele vai morrer. Ele usa a daga e tem que tomar cuidado. Vai chegar por trás o Andy. Eu uso o condenar. A DR tá muito avançado. Nível morte batendo muito pesado. Tentando ir embora. Vai tentar fugir. Impalar vai bater, mas ele consegue dar o TP. Não consegue porque não pode usar item. E agora ele vai morrer pro condenar. Não tem nem o que ele possa fazer. Morto. Não sei porque ele ficou tão longe lá em cima, mas agora vão morrer aqui dois também pro Ancient Apparition. Tavo já o primeiro a ser pego. Vai tentar ir embora. O Shark não vai conseguir. Enquanto isso, lá embaixo, Death Prophet matando o Wild. Pelo menos o GRD consegue levar essa lona mais uma vez. Mas, de novo, a DR não pode morrer. Ele precisa terminar esse Resplendor o mais rápido possível. A gente viu o que um Resplendor numa Spectre faz contra uma lona no jogo da Na'Vi versus Cloud9. A diferença estava de mais de 12 mil para Cloud9. Ravos fechou o Resplendor e falou: um abraço para vocês. A Death Prophet é um herói que tem uma capacidade para carregar, para levar o jogo, mas não contra essa lineup da Union Gaming. Não contra um Doom e o controle do Puck. É, vai ser muito chato. Ned, enquanto isso, não vai Blink, indo pra uma Dagon no Nyx. Interessante, não tá indo pra Blink, nem Cajado da Força, nem nada, indo pra uma Dagon. O que a gente vê aqui, pelo menos, é o patrimônio do Wild se mantendo muito, muito baixo. Se comparado ao ritmo que ele tava crescendo antes, né? Ele parou um pouco de crescer agora, morreu muitas vezes. Ele tá com o mesmo erro do jogo passado, sendo pego fora de posição várias e várias vezes. E agora ele fala: deveria ter ido pra BKB. Né? Você acha? Não cometa o erro do Eternal Aim É, e e olha o jogue Shaq. Kiev Vai no ser Lich. morto no meio, mas eles conseguem levar alguém, pelo menos Nova, tentando correr. Tá morto agora. O Sidor consegue levar o Nova também. Bom, 2 por 1 e uma morte pra DR. Tá valendo. Por um Venom, né? Levaram a Puck. Tá valendo. Tá valendo muito, muito pra eles. Tá, vou ter que tomar cuidado nesse meio. A DR vai procurar seu farm lá em cima. Isso é relíquia sagrada dele também. É a relíquia sagrada. GRD, eu quero saber o que que ele vai. Chivas? Não, Tarrasque. Tarrasque, é, precisa. Precisa pra sobreviver ou condenar caso bata nele, né? Poderia ir pra uma Lincens. Seria, não seria uma ideia. Mas É, ele vai ser o herói da linha de frente para tancar ali, mas ainda precisa do dano aparecendo pelo ADR. sim. Enquanto isso, a DR, Relíquia Sagrada em mãos. Novamente, é o mesmo papo. Ele não tem o mesmo potencial de farm da Naga, mas ele tem mais potencial de briga do que a Naga, pelo menos mais cedo, né? Enquanto isso, o Roche sendo feito aqui pela equipe da Union Game, eles vão conferir. Shaq vai botar pelo menos alguma coisa ali, não. Eles vão focar a torre do meio mesmo, vão deixar esse Roche cair. Aliás, acho que nem sabe o que tá rolando. Vão ver cair, vão ter que correr daqui também. Vão conseguir levar a torre e vão embora. Roche na mão do Iowa agora. É uma teamfight mais tranquila aqui pra equipe da Union Game. Mas eles estão perdendo muito espaço. Perderam uma T2 agora, a CNB tá conseguindo puxar muito, muito bem. Ele já tá com a Tarrasque? Tá com a Tarrasque completa. Já? Tá num Já? ritmo absurdo aí o Tá mantendo GRD. com o Doom, cara. Tá mantendo com o Doom de Midas o GRD. Ele tá se mantendo com a porcaria de um Doom de Exatamente. Midas. Quem que se mantém com o Doom de Midas, como a Death Prophet? Levando É torres, né? tudo questão das torres que eles levaram, mas se eles continuarem colocando esse tipo de pressão, a Union Game não tem a melhor lineup para puxar. Tem a Luna com a Aura, mas vai ser pego. Tavo errou. Não, ativaram as BKBs, agora é hora de correr. Se conseguirem fugir com todas as BKBs, ideal, mas GRD vai ser pego, condenado e morto. Ned nem precisava estar ali, poderia ter ido embora, mesmo que o GRD tá morto aqui. Vai se matar, não, vai se negar, não, negado pelo Venomancer. E ele consegue acertar um bom ult. Tem a sobração, a Spectre, aí dá pra matar a Luna. Ele vai pra cima, Iron vai cair, Nova vai ser o próximo, consegue levar dois pelo menos. E ele vai embora. Bom, estourou a Aegis. Perderam três, levaram um, estouraram a Aegis. Isso é o resplendor do ADR. Não foi de todo mal. Não foi muito bom, mas não foi de todo mal.
E o GRD foi negado pelo Venomancer, o mais importante. É, isso é que foi o ponto-chave ali pra CNB. Se ele tivesse caído, ele tá quanto? É, 5-2 agora, porque ele morreu. Ele tava 4-0 na streak, né? E olha o Angel querendo iniciar mais uma vez. O Tavo não acha o seu laço. Eles vão querer segurar essa torre. Bela Impalar vai bater a explosão de gelo. Tem que tomar cuidado. Adeus pro Tavo e pro Ned. Tentaram defender no lugar errado. Pode dar o TP aqui, o ADR, ele mata todo mundo. Ele mata todo mundo aqui se ele tivesse por ali com o Resplendor. Mas não. Mas não. Aí usou Eclipse, explodiu aí os dois membros da CNB. Ela defender longe demais. Vantagem de ouro que tinha caído para 1.000 só para a equipe da Union Gaming, volta para 3.000. E tem uma Agnes no Ancient Apparition. Isso é perigoso. Isso é muito perigoso, essa Agnes. É, 17 segundos de puro terror no meio de uma teamfight. Então, o ADR ainda tá fraco com a Spectre, né? Fechou o Resplendor, mas vai precisar, seja de uma Manta, de uma O que você acha? Tarrasque. Tarrasque ou Manta como primeiro item? Ou até daqui a pouco, se o Will crescer demais, vai precisar até de uma borboleta essa Spectre. Então, mas o que você acha que ele vai primeiro? Tarrasque ou Manta? Ou você acha que ele vai outra coisa? Eu acho que ele precisa do HP do Tarrasque mesmo, além da regeneração para ele conseguir se manter na linha e farmar ainda mais. Só que eu não sei, né? A movimentação da Yasha, da Manta, também é muito bom. É difícil saber qual seria melhor nessa situação. Eu acho que se bobear a Manta, eu acho que o HP da Manta já é suficiente para ele. Mas ele precisa do resto da equipe, porque ele também vai ter o GRD na frente tancando. Então. Eu vou com manta. Eu faria manta. Bom, vamos ver o que ele vai fazer. Acho que ele vai pra manta, é muito em... Que você pode fazer por partes, mais barato, mais útil, né? Você pode tirar Yasha, Orbe Supremo, etc. E também conseguir brigar melhor. As ilusões vão ajudar, se bem que a Luna vai levar as ilusões bem rápido com suas alabardas. Mas, no fim, você... É aquele papo, né? Spectre aparece do seu lado, usa a manta, estilo anti-mage. As ilusões começam a bater em você e você fala, ai meu Deus. GRD, vai dar de cara com o Angel. Angel que já tem umas Shivas já nesse Doom. Ele que agora consegue sair um pouco. Ficar na frente aí dessa Death Prophet. Enquanto isso, o DR continua achando seu farm. Tá aos poucos alcançando a Luna, né? Aos poucos alcançando essa Luna. Ele que fez isso no jogo passado, só não tem as ilusões da Naga. Se fosse uma Naga nesse jogo, ele já tava maior. Mas ele não tem as ilusões para farmar em vários lugares do mapa ao mesmo tempo. E agora ele tá indo lá pra cima. ADR. O que você vai fazer lá em cima? Tá puxada pra caramba, lane. Tá todo mundo por ali. Ele vê a Luna e recua. Ele vê a Luna e fala, não, valeu. O que a gente não levou em consideração é o Shaker com esse Venomancer. Se esse ult nível 2 pegar em 3, 4 pessoas. Ele pode quebrar a equipe adversária. O negócio é que eles têm duas BKBs já por ali, mas mesmo assim, perigoso. É Shaker o nick dele? Ah, cara, é Shaker 4xD, eu tô falando Shaker. Ele que vai ser morto agora. Sidro, silenciado, vai tentar fugir do GRD. Vai conseguir ir embora. Não consegue não, o Puck tá morta. Angel vai pra cima, vai condenar o GRD provavelmente sendo controlado agora. A DR aparece por trás, vai querer levar o Nova. Dois hits pra finalizar. Ele acaba condenando o Tavo, ele que fugiu. Angel tentando correr, empalado em 700 de ouro pra essa Death Prophet. Conseguem levar o Doom. Excelente briga, mas o Tavo também cai por trás. Não conseguiu fugir tanto assim, não. Ele tá indo pra uma BKB. Interessante ele não indo pro Death Prophet, né? Ah, já tava com o exorcismo popado, então acho que não valia a pena pra ele. Isso daí foi muito bom. Eu ia comentar do peso desse Batrider, que tava fraco pela equipe da CNB, porque ele não conseguiu aquelas iniciações, né? Você vê ele tirar a Blink Dagger, ele compra uma Smoke, ele vai, ganka e começa a fazer esse efeito bola de neve. Não aconteceu isso pro Tavo. Mas agora, nesse teamfight, ele guardou e ele esperou. No momento que ativou a BKB, o Doom segurou demais o condenar, porque queria achar a Spectre no teamfight. Aí o Tavo jogou demais e foi excelente, excelente para eles. O gráfico deve ter dado uma virada boa, pelo menos de experiência zerou.
Ouro ainda continua sendo vantagem se da eles Wiz. Levarem essa torre, dá uma mudada. Sidor iniciando, explosão de gelo vai pegar em dois. Belo uso da carapaça, no entanto, PMJ, adeus. Consegue levar a torre e o ADR vai embora. Parece que o ADR vai Tarrasque mesmo, hein, PDS? Parece que ele vai Tarrasque, vai preferir o HP do que o pouquinho de dano extra. Ele preferiu o HP puro. A vida extra. Isso vai dar muita força também para suas ilusões, né? Na hora que ele usar o ult. Eu não sei. Eu não sei. Ele tá segurando o dinheiro ali. E interessante o tanto de grana que o GRD conseguiu tirar. Porque ele acabou com a mega matança agora de quem? Foi do Ancient Apparition. Então 674 e mais aqueles 700 que ele tinha levado do Doom. Sim. É 2.900 de grana pra ele. Agora o Venomancer foi pego. Chaca, interessante que ele tá com 2.900 de grana e ele tá com um Orb Supremo já na base. Já tá com o Orb Supremo na base? Tá. Uma foice quase pronta já pra ele? Exatamente. Ó, tá indo lá comprar. Vamos ver se vai ser isso uma Linkens. Esperando comprar entregador, depois a gente vê, porque o Net tá no meio. Pode iniciar no Nova. Melhor. Ele não tem mana pra Daigon, no entanto. Vai ter que matar a ult do ADR. Eles conseguem levar, enquanto isso lá em cima. Ancient Apparition também é pego. Lá embaixo, no entanto, ADR deveria ter trocado de posição. Acaba sendo morto, T3 sendo puxada pela CNB. GRD vai conseguir levar, porque o condenar já foi gasto. T3 da equipe da Union Gaming acaba caindo. E o que tá chegando pra ele? É uma foice completa, do zero. Zeradinha, bonitinha. Enquanto isso, a Tarrasque do ADR tá quase saindo, né? Já comprou o item mais caro. Cara, essa Death Frost tá carregando o jogo. Basicamente tá carregando o jogo. Tá carregando, tem o potencial. Precisa de bastante item. E precisa da ajuda um pouco da sua equipe, mas... Tá... Union Game tá... Dos teamfights principais pra eles, não estão conseguindo se posicionar direito. O Puck, eu acho que essa da Goon agora ficou um pouquinho complicada, né? Imagina se tivesse uma Cypher Vise ali contra qualquer um da equipe da CNB que não tem BKBs ainda. Então... Cara, falaram que o nome do Shakira é Shakira, mas... É, então, Shakira, porque tem o 4 que eu sei, é um, ah, mas né? Eu me recuso a chamar de Shakira porque ele não é uma mina que dança e os... Que isso? E os hips dele. Oh, baby, when you mentem. Talk like that. His hips don't lie. Os hips deles mentem. Então não é verdade. Se bem que o Venomancer tem um gingado ali, não. É ali, o Bananomancer, olha, anda então, rebolando que é uma beleza, bicho. Tem um rebolado ali, tem um gingado na sua cinturinha. Eu esqueci o nome de cintura em português, né? De hips. É cintura, tá certo. Então é a cintura que... Só cintura-mente. Então não é Shakira. Cintura. Enquanto isso, Tavo. Indo pra cima do Ayo. Vai querer levar. Cadê o exorcismo do GRD? Tá esperando 2 segundos. Tem que correr. Vai ativar aqui por trás. Não consegue. Condenar antes, mas já levaram a Luna. Sidro vai ser o próximo. GRD tomando muito dano. Vai ter que correr. Não vai conseguir. Esse Doom tá descendo o martelo na cara dele. Vai ter que ser negado. Tavo vai querer bater. Não vai conseguir. Morto. Agora pelo Doom. A DR no tento aparece por cima. Vai querer brigar. O Ayo tá de volta. Ele deu buyback pra voltar por aqui. Parece que sim. Liga a sua Eclipse e consegue levar. Mas agora ele vai acabar caindo de novo. A DR tá indo atrás. Vai querer matar. Tem a daga daqui a 3 segundos. Pode forçar. E ele não vai. Não vai forçar. Dava pra ter matado a Luna de novo. Tchau, Ned. E Ned pego. Tchau, Ned. E a gema? A gema, não. A DR vai lá pegar? Vai lá pegar. Enquanto isso, lá em cima, Barraca tá mandando. E a Tarrasque completa? Basicamente, Tarrasque pronta quase. Faltando aí 700 de ouro. Ele mandou um entregador com 700 de ouro faltando pra loja, mas tudo bem, né? Mandou, falou, é meu, ninguém tasca, vai ficar lá esperando agora. Exato. Bem... Agora conseguiram achar o GRD e olha a diferença que faz, né? O problema de você ter praticamente todo o farm em cima segundos. De um herói só. A DR tá bem com a Spectre, tá com 13 mil de patrimônio, mas ainda não tem os itens pra conseguir brigar pra ter esse sustain no meio da teamfight. Então condenou o GRD antes de ligar as bruxinhas, acabou. Fica... A equipe da CNB é muito difícil forçar esse teamfight. E agora vai cair o Aegis, de novo pro Ayo. Vamos ver se eles conseguem responder. GRD tá indo pra lá, eles vão querer atrasar isso o máximo possível. Se der tempo de chegar Death Prophet, Venomancer pode se matar. Shakira indo pra cima. Vamos ver se ele tem o gingado pra chegar perto.
Tá indo pra cima o Venomancer, o Ned tá por ali, vai bater em Palar. Não, o GRD tá por perto, liga os ursos e fala: a Aegis é meu, tchau pra você. Vai embora, safado. Ele vai querer brigar, enquanto isso por trás, a DR é encontrada, a DR é morto. A DR não tem buyback, mas pelo outro lado eles vão levar o Nova. Vão levar o PMJ também, conseguem levar dois suportes aqui da equipe da Union Game. Eles perdem a Spectre, mas conseguem trocar por alguma coisa. E o Aegis, só a DR que foi pego de novo no meio e não terminou sua tarrasque. O entregador continua por ali. Mas esse Doom tá crescendo demais, tá ficando muito forte. Olha o tanto de armadura que ele tem 35 de armadura, resistência a dano físico 68%. Sim. Então todo o poder da Death Prophet começa a diminuir em relação ao Doom. Mas sabe o negócio? Passa por cima o exorcismo, eu acho. O quê? Da resistência a dano físico? Passa. É, não passa da resistência, mas o dano das fantasmas é muito alto, né? É muito, muito alto. Ah não, sim, é alto, mas é dano físico, então a armadura do Doom já tá ajudando. Mesmo se ele, no próximo teamfight, se ele não conseguir achar e soltar o Condenar na cabeça do GRD, ele consegue aguentar. O resto da equipe é outra história, mas o Doom tá grande, o Doom tá ficando forte. Não tá grande, e o ADR, se ele não tivesse morrido, ele tava maior que a Luna. Então é uma briga direta entre eles, né? 1000 de ouro é uma morte pra cada lado, basicamente. Bom, CNB querendo levar essa partida, querendo fechar essa série aqui. Vamos ver se eles conseguem. Angel. Procurando um alvo, não vai encontrar ninguém. Ned, enquanto isso. Daigle completa pra ele. Tese pra uma borboleta já essa Luna. Quase completa, na verdade, viu? Tá quase pronta a borboleta. Não foi pra manto, no fim das contas. Falou, dane-se isso. Vou pra minha borboletinha. Tá na cozinha fazendo... Eu não sei exatamente por que ele foi pra borboleta. Eu acho que o HP da Manta seria um pouquinho melhor, mesmo contra a Death Prophet, contra a Spectre. A Spectre não é tanto a porrada dela que dói. É mais a porrada, não direto, mas se ele né? errar a porrada o Zolar, ao longo é sempre do bom. Tempo. Não, se ele errar o Zolar é sempre bom. E o ADR pode ser pego de novo. Tem que tomar cuidado, o GRD consegue levar mais uma torre. Mais ouro pra essa Death Prophet, tá enorme, só não pode ser condenado nisso da briga. Ele tem o Aegis, no entanto, né? Ele volta. Angel vai pra cima, quer iniciar, GRD condenado. Liga a BKB, o Talo, vai puxar quem? Vai puxar o Wild, cadê o Assombrar? Vai bater aqui o ADR, não, ele vai chegar pra teamfight, não vai guardar o buyback e ele vai precisar. Porque ele vai explodir por aqui. Tá quase sem vida, agora ele liga o Assombrar, vai querer brigar com o Ion, não vai conseguir levar, não, consegue matar sim, ele consegue matar e o resto da equipe inteira da Union Game por trás, vai pra cima agora do PMJ, vai conseguir matar a Angel, é o próximo alvo, vão querer levar esse Doom, Tavo tá vivo, vão perseguindo, demora pra matar, mas eles vão conseguir levar, você vê que o ADR tem o dano, mas eles desistiram, preferiu perseguir o Sidro, o ADR sozinho não mata que não, mata sim, tem a Chivas, tem a Adaga, vai conseguir levar no fim das contas? Não, ele acabou errando a daga. A DR ainda perseguindo, tá difícil de matar esse Doom, mas ele vai acabar queimando ele. Vai acabar queimando o Doom no fim das contas, talvez. Olha o regen do Doom passando pelo Resplendor. O regen do Doom tá passando pelo Resplendor. E ele foi pro lado errado. Não, ele foi pro lado errado. Ele encontrou o Nova agora, quer virar no Rubik, não vai conseguir. Pelo menos vai conseguir levar um, né? Devolve a daga ali o Rubik, mas tá morto. E o Doom sobrevive. Por que que eles deixaram o Doom embora? Mas ó, o ADR dá pra descobrir onde é que esse Doom tá. Não tem muito local que ele pode ter corrido e tentado fugir. Ele viu que ele tava sem TP. Acho que ele deve ter percebido que o Doom tinha TP, mas... O Doom vai sair vivo. A Terra Chamuscada deu mais regen do que o dano do Resplendor. Ridículo. Ele tava... O Resplendor, ele na verdade, ele tava perdendo, acho que... Entre 10 e 10, eu não consegui ver por... Por segundo. Mas um descuido. Lá no meio conseguiram pegar o Ancient Apparition, mas um descuido da equipe do CNB. Por que não dá mais aquele tapinha? Segue esse Doom, e ele mata não tinha ele pra ter certeza. Uhum. E ele não tinha buyback, entendeu? Eles foram atrás do Punk, que também foi embora e acabaram levando ninguém. Falaram, DR, você mata, né? O DR falou, não mato não. Errou a daga, né?
anda mais um pouquinho, a dagger ela é. Você pode clicar no alvo e usar. Ele tentou ali, não, é só jogar ali em cima, é certeza que vai passar em cima do Doom. O Doom falou, opa, passinho pro lado, tchau. Se tivesse acertado a daga, tinha matado, né? Porque é mais fácil de perseguir o seu alvo, Exatamente, o ele ia dano. dar duas porradas ali e tava morto. Tudo fica no fim ainda o erro da daga. Enquanto isso, o Ayo tem aí, novamente, indo pra borboleta. Ele que não tá aguentando nada na teamfight, né? Tá aguentando nada na teamfight aqui, essa Luna. GRD que, enquanto isso, foi pra uma Shivas. Agora já tem mais 1.700 de ouro. CNB vai querer brigar. Se conseguir brigar nesse segundo e matar o Andy antes de qualquer coisa, eles ganham o jogo, porque ele não tem buyback. Falta 47 de ouro, ou seja, ele não pode levar nenhuma assistência nem nada. O que E eu eles estão achei indo pra interessante do trás. último teamfight foi que o GR dele tentou Altavo, manter vai vivo o ser máximo de tempo. pego. Vamos ver. Shakira por aqui, tava tentando correr, vai ser condenado. O Velo consegue ultar. GRD é condenado agora, tem que tomar cuidado. A DR sendo focado também. Vai ser explodido pela equipe adversária, mas ele volta com a Sombra. Se ele consegue fazer alguma coisa, Ayo vai ser morto. Angel dessa vez não vai embora, morre. Ultra kill agora pra Spectre. Ultra kill pro ADR, melhor buyback do Dota. SA. É por isso que você tem que tomar cuidado com o buyback de Spectre, né? Porque ele volta muito fácil. Gema no chão, GRD tá morto, ele não tem buyback, eles vão querer puxar. O Ayo não tem Eclipse também, a ADR vai querer forçar isso daqui, tem que tomar cuidado. Eles podem ir pra cima do Angel. Não é brincadeira não, o dano dessa Spectre. Vai pra cima o Tavo, joga pra trás, tô querendo focar a torre, né, de por ali. Tem, manda pra empalar, não tem não. Ele consegue bater no entanto da carapaça, o Angel vai cair. Será que eles conseguem matar dessa vez? A DR vai atrás e não, ele vai embora mais uma vez. Vai embora mais uma vez, não tem Puck no entanto, então talvez dê pra continuar a brigar. Não, a DR vai recuar. Não vai ficar por ali. Olha, faltou acho De que um pouquinho de novo o confiança do Angel não ADR cai. ali no final. Eles se matassem o Doom nesse momento, era GG, porque ele não tem buyback, ele acabou de usar. Então o ADR ficou, não, vamos levar a torre. É uma Spectre batendo na torre, você não vai conseguir quebrar as barracas sozinho. Então vai pra frente, mata o Doom. E pronto, aí já garante a vitória. Mas faltou um pouquinho de comunicação ali, mas mesmo assim é uma bela jogada da CNB. Esse buyback da Spectre foi excelente. É o que você comentou, é o poder, né? Você briga, fica todo mundo com pouco HP, matamos a Spectre, de repente, ih, esquecemos que ela volta. Tem ult, né? Aí, Tem ult. pronto. E agora a CNB tem uma vantagem de mais de 10 mil de ouro e 12 mil de experiência. Grande parte disso tá no GRD, no entanto. Se bem que os suportes também estão muito bem. Uma coisa que a CNB faz muito bem todo santo jogo. Seus suportes conseguem crescer. Sempre, sempre, sempre. E olha o Ned, talvez ele vai acabar. É, não, talvez não, ele tá morto. Não tem nem o que fazer. Bom, eles levaram duas T3 já a equipe brasileira. Estão procurando mais espaço dentro da equipe peruana. Vamos ver se vocês conseguem achar. GRD farmando seu buyback. Na verdade, ele já tem o buyback dele. A DR não tem, no entanto. Se bem que o Doom também não. A Luna também não. E a próxima teamfight vai definir. Ele vai pra cima, o Tavo pega o Nova. A DR ulta pra cima dele. A sobração utilizada muito cedo, mas consegue levar o Rubick. Aí o próximo alvo. Você que tá com metade da vida por aqui. Cadê o Angel? Ele não tem buyback Spectre, né? Então não faz sentido guardar o ult pra quando morrer. Então ele já ulta já, mas se bem que volta só daqui a 100 segundos. Eles tentam puxar, talvez? Ou vão ficar contentes com o Nova? Provavelmente contentes com o Nova. Dois Acho que minutos é pro rushar. esperar aparecer, principalmente, né, voltar o buyback do ADR, então por mais 3 minutos. E com isso, agora sim, eles estão tranquilos para trocar farm. Na verdade, não está trocando, porque o Doom não consegue sair da base. E qual que é o próximo item que ele faz? É trocar essa Midas por uma bota de teletransporte, alguma coisa? Puck continua insistindo na maldita da Gunn. Já estava na hora de começar a fazer uma foice de Vise e não tem BKB ali na equipe da CNB. Tavo é o único que tem BKB. É, e o Tavo vai ser pego lá em cima? Não, não vai ser não. Enquanto o seu DR termina a sua manta, né? Manta completa pra ele agora.
Então, crescendo aí bastante já esse Spectre. A Luna terminou a borboleta? Não, 2.600 de ouro, tá quase com ela pronta, mas vai ser encontrado. O Ned tá por ali também a Shakira. Mas eles vão embora. Não vão querer peitar a Luna que tem BKB. Questão é, eles conseguem ir embora? Veno tem que tomar cuidado. Belo ult do Sidor. Ulta na cara dele. O Veno vai querer brigar. Belo uso da Eus, mas fugido em Palar. E o pelo lado usa a vingança. Tavo tá por ali, vai deixar no morrinho. Deixa de castigo a Luna por aqui. O ADR pode ir pra cima. Chega o GRD com a ult ligada. A Luna acaba caindo. Não tem buyback. Angel vai ser o próximo. Tá morto esse Doom. Não tem mais papo. E o New Game pede o GG. Não vão conseguir brigar. Equipe brasileira leva a melhor em cima dos peruanos e passam para a próxima fase do campeonato. Belo, belo jogo do GRD. Da equipe inteira da CNB, né? Tavo, Ned. O Shakira aí, nosso amigo, também jogou muito bem. Excelente partida pelos brasileiros. E essa última teamfight foi pra fechar com chave de ouro. Foi o... a isca ali que eles fizeram com o Shakira e o Ned foi excelente. O New Game caiu ali e pronto. Tavo tava esperto pra responder. E se você tá brigando com 3, 4 heróis, de repente você tá brigando com 5, porque o ADR vem de qualquer lugar do mapa e tá no meio de todo mundo. Essa última isca que eles fizeram ali, caíram certinho a equipe do Union Game. Mas, no geral, foi uma bela partida, teve um tropeço ali, um tropeço acolá, mas sabiam, era só farmar Spectre e GRD destruiu ali a linha do meio com essa Death Prophet. Bela partida mesmo. É, bela partida. Pessoal, então a gente vai ter uma pausa aqui, um pouquinho de uma meia hora. A gente volta, às 8 horas da noite com a American Dota League Union Gaming, mais uma vez, versus Sneaky Knicks Assassins, a equipe do IX Mike e do Fluff and Stuff. Vai ser um jogo bem interessante de acompanhar. Union Gaming empatou o Tricote HD, perdeu hoje para a CNB. E PDS, o que você acha que eles vão fazer contra essa nova equipe do Fluff? Union Gaming 2x0 Sneaky Knicks Assassins, empate. Então, eu até vi a Sneaky Knicks Assassin, que maldição, né? Eles têm o Ush, o SNA e o Whitebeard, que são excelentes jogadores americanos. É ver se o Fluff, agora com o seu amigo do bigode ali, o AX Mike, se ele tá numa equipe que agora ele se sente confortável. Não sei se ele é o capitão, se vai ficar pro AX Mike, como que vai fazer. Mas eles têm...